Olá! Antes de mais nada, parabéns por ter concluído a formação inicial. Seus esforços para buscar desenvolvimento profissional inspiram todos da Khan Academy e certamente fazem da sua sala de aula um ambiente de aprendizagens transformadoras. Seu certificado será enviado em até 30 dias após a conclusão do curso. Nós fazemos o levantamento dos educadores que concluíram todas as etapas, assistiram todos os vídeos, leram os artigos e fizeram os exercícios. Para saber se você concluiu a formação inicial, confira a mensagem que enviamos para seu e-mail vinculado à Khan Academy. A formação inicial pode ter terminado, mas a Khan Academy oferece outros canais informativos e oportunidades de formação continuada. Acesse o painel do professor e clique na aba Recursos. Aqui você encontrará materiais que podem te ajudar a usar a Khan Academy com seus alunos. Confira também a central de ajuda, no rodapé da página, onde você pode acessar uma série de artigos, incluindo perguntas frequentes e guias para alunos, professores e pais. Além disso, lá você pode relatar um problema na plataforma e receber assistência da nossa equipe de suporte. Para saber mais sobre as iniciativas de formação e outros projetos da Khan Academy, fique de olho na sua caixa de e-mail. Sempre cuidaremos para que você esteja por dentro de tudo. Você também pode seguir a nossa página no Facebook e o canal no YouTube. Basta buscar Khan Academy Brasil. No YouTube você encontrará diversas playlists de formações passadas e ainda pode participar de webinários ao vivo. Por último, queremos pedir que você preencha a avaliação sobre esta formação inicial. Estamos comprometidos em criar formações de qualidade e queremos contar com a sua contribuição para continuar entregando excelência. O link para avaliação está no próximo artigo. Mais uma vez, parabéns por ter concluído a formação inicial. Conte com a Khan Academy em todos os momentos. Até mais!